SICMED chegando ao fim, mas ainda tem a palestra da doutora Paula D'Austella. Conta pra gente sobre o que você vai falar. Olha, eu dei duas palestras. Uma eu falei do impacto do estresse no sistema endocannabinoide. E a segunda palestra vão ser outros tipos de modulação do sistema endocannabinoide, que não é só a cannabis. Então, super interessante, dois temas que se complementam e fundamental para o médico saber sobre isso antes de prescrever, inclusive, a cannabis para fins medicinais. O interessante é que esse evento reuniu muito médico que ainda está começando, né? Isso que é legal, a gente percebe que os médicos estão buscando informação e eles precisam entender realmente o que eles estão fazendo antes de começar a prescrever. Essa é uma preocupação que nós, na Sativa Global Education, na minha plataforma de educação, a gente pega muito no pé dos médicos, porque a gente sabe que existe uma demanda, mas eles precisam entender do que eles estão fazendo. É muito sério isso. Porque é complexo, é, não complexo. É só o CBD, são mais de 100 moléculas. E você tem todo um sistema fisiológico que responde farmacologicamente a cannabis e que nós não tivemos esse assunto na faculdade de medicina. É importantíssimo. E é isso aí, muita ciência, pesquisa aqui na segunda edição do SICMED. Portal Cannabis e Saúde fez a cobertura completa. Acompanha lá. Obrigada, valeu.